Amigo do Senhor, vamos meditar, vamos contemplar, vamos beber desta seiva, desta leitura do Evangelho, que para nós é uma lição muito profunda, certo? Uma lição muito profunda. Imaginem a cena. Fechemos os olhos e imaginemos a cena. Uma mulher pega em adultério, é trazida, devia estar sendo trazida, puxada pelos cabelos, pelos braços, até Jesus. Fazem a pergunta, Jesus responde, esses homens soltam as pedras e saem um por um. E Jesus fica ali sozinho com essa mulher. Que cena profunda, que cena que nos ensina como nós devemos viver o cristianismo. Quantos de nós aqui não gostam de serem juízes dos outros? Quantos de nós aqui não atira a pedra no erro do outro, mas esquece dos seus? Quantos de nós aqui não somos hábeis em julgar o comportamento do irmão, o falar, o agir, quase mesmo pensar? Quantos de nós aqui queremos tomar o lugar de Deus, que tem todo o poder e o dever de nos julgar? Nós precisamos é cuidar da nossa própria vida, porque só temos uma, nem duas e nem três. É uma e não mais teremos outra. E o tempo é curto. Ninguém sabe quando vai partir, quanto tempo vai ficar por aqui. Mas o tempo que aqui está, é melhor gastar esse tempo cuidando da própria vida e dos seus alentos do que cuidar da vida do outro, querendo ser para o outro juiz e Deus. E nós não somos nem juiz e tampouco Deus. Então, nós precisamos acordar para a vida e cuidar da nossa. Ao invés de você julgar o outro porque ouviu ali um senhor casado conversando com uma menina, você passa e diz, olha, já está ali praticando alguma coisa. Se encontra ali dois rapazes conversando, olha, eles são casalzinho gay. Se encontra duas... É este o comportamento humano. É assim que nós, seres humanos, nos comportamos. Queremos ser juízes e julgar o outro. Julgar o outro sem nem conhecê-los. Assim fizeram comigo aqui na Ilha de Maré. E eu quero que fique registrado. Assim fizeram comigo. Tem pessoas aqui que nem me conhecem, nunca falaram comigo, nunca vieram à minha casa, não sabem que cor é o meu cabelo, se ainda tem algum. Não sabem, mas souberam em praça pública denigrir a minha imagem, tentar denigrir a minha imagem, caluniar, levantar falso testemunho. E tudo isso são ações penalizadas pela justiça. Mas eu me submeti a comparar-me com estes ou estas que esta baixaria fez? De jeito nenhum. Sou um sacerdote, não sou moleque, como alguns aqui se comportam como moleques e molecas. Eu não sou isso. Por isso, nós deixamos nas mãos de nosso Senhor. E olha o que ele fez. Olha o que ele fez. É só todos fazerem a leitura dos últimos acontecimentos e vão entender o que ele fez. Não é? Mas nós não somos juízes e nem devemos nunca pensar em ser. O que é que nós somos, então, se não somos juízes? Somos como esta mulher. Pecadores. Apenas isso. Pecadores. É o que somos. Mas com um chamado especial. Sermos como essa mulher depois de abandonar o pecado. Santos e santificadores. É isso que Deus nos chama. Saia do pecado, da sua avareza, saia da sua prostituição, saia do seu erro e venha descobrir a graça. Se ninguém te julga, ou mesmo que o homem te julgue, Jesus não te julga. Ele apenas te acolhe para curar as suas chagas, para curar as suas feridas
que as chagas e feridas abertas são o pecado enraizado na vida do cristão. E quando o cristão toma consciência destas chagas abertas e não quer mais feder, então ele procura o médico dos médicos e diz: eis-me aqui, Senhor, podre como estou. Faz igual o filho pródigo, cura-me e eu quero apenas seguir os teus passos. E Jesus, que é o médico dos médicos, vai curar as feridas, vai perdoar os pecados. E quando a pessoa realmente reconhece-se pecador, reconhece Deus como seu Senhor, então o milagre e a graça acontecem.